que o Mostro aqui na praia para estar gravando mais um vídeo para vocês. De hoje eu vou estar mostrando aqui um pouco da chegada das canoas. Vamos ver aí o que é que os pescadores vão estar retirando aí de seus currais. Vou estar mostrando aqui também as espécies, né? Vocês pedem para mostrar. Então espero que eles peguem bastante peixes diferentes, né? Para estar mostrando aqui para vocês. E já convido vocês, se é novo passando por aqui, se inscrevam, já deixe seu like. Compartilha o vídeo para mais pessoas estar conhecendo aqui um pouco o trabalho aqui dos pescadores na praia de Bibi, tá? Então já encostou aqui duas canoas, galera. Vem saindo aqui um pouquinho de peixe espada. Aqui. Aí o seu Mudim também encostou ali também, galera. Ainda chegar, agora que começou a chegar as canoas, né? Já são umas 10h30 da manhã. Então é isso, vamos esperar aí, né? Ver o que, é que eles vão estar retirando aí dos seus curral. Olha só, galera, que encontrou aqui a cana do papai, ó. Pegou aqui. Eles cavernaram aqui de espada, graças a Deus. Pegou uns bagulhos assim também ali, umas arenguinhas, né? O negão tá embasquetando aqui. Então, galera, encostou aqui também uma das canoas aqui do seu Valdé. Estão descarregando aqui também o seu peixe. O peixe que por ser que foi mais pouco. Foi mais pouco. Aí o Mikael vai ali levando a basquetinha, levar pro peso. Ainda falta bastante canoas aqui chegar aqui ainda. E uma bem aqui já. Daqui a pouquinho eu gravo mais um pouquinho pra vocês aqui. Olha só, galera, aqui é a produção aqui da canoa do seu Valdé, ó, do Maurício, o Mike e o Júnior trabalham. Estão embasquetando aqui o peixe. Galera, aqui é o peixe galo dessa praia. Aqui tem um coró e espada, pessoal. Tem que comprar rocha. Ele é o Helen, né? Quer comprar espada e é rocha. Aí os meninos estão descarregando ali, ó. Embasquetando, quer dizer, ó. O peixe ali. Ali tem algumas bicudas, galera. Sardinha.
Estamos aqui no Genildo, acabou de chegar. Aqui ele pegou a espada. Estou ali umas pescadinhas para mostrar ali para vocês. Aqui é a pescadinha. Pescadinha. Acho que é a pescadinha. Eu acho. Tá mostrando aqui pra vocês também, ó. Que é o gostoso aqui na nossa praia. Mas em Maranhão é conhecido como a ribaçaia. Nome diferente, né, galera? Mas aqui na nossa praia aqui. Gostoso. Então é isso, foi o que deu aqui nessa canoa, né? Deu pescadinha, gostoso, espada. Aí vem chegando outra canoa aqui também. Galera, uma chuva, ó, aqui vai ser na nossa praia. Olha só. Muito bonita. Cinco aqui. Aí galera, aqui é a enxova, seu Joãozinho aqui tá mostrando aqui pra vocês. Um abraço aí pra família seu Joãozinho de Maranhão. Forte abraço, tamo junto. É isso aí, galera. Só bença na nossa praia. É? São Luís Ribamar, galera. Aqui pra vocês, aí eles pegaram aqui um chacarona. Um chacarona, galera. Aí aqui tem um fodoquinha, galera. Aqui tem um fodoquinha. Aqui é a bicuda, galera. Aqui é a piraroba, galera. Piraroba. Aqui é o galo, galera. Galo. Esse daqui é o tibiro, galera. Olha só, galera. Aqui é uma pelambeta, galera. Aí teve aqui um pampo que eles pegaram aqui também, galera. Aqui deu uma produção de peixe bastante boa. Aqui tem algumas espadas também aqui deles, ó. É isso aí, galera. Peixe.